Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Túlio Araújo e a gente está aqui para mais uma videoaula de... Pandeiro! If you don't speak Portuguese, don't forget to activate the English subtitles. Hoje eu quero falar sobre um ritmo que eu adoro e que fez e faz parte da minha vida há muitos anos. É o shot. Esse ritmo aí que é meio controverso, tem muita gente que fala que no pandeiro é só fazer uma coisa muito simplesinha, porque já tem zabumba, já tem triângulo. Eu não acho que é bem assim. Eu acho que é um ritmo que dá para brincar muito e a gente precisa ter um pouquinho de cuidado, um pouquinho de técnica, estudar um pouquinho para poder colocar umas cores diferentes. Exatamente pelo fato do pandeiro no forró, no universo do forró, não ser um instrumento que vai... liderar, digamos assim, o ritmo. Ele vai trabalhar sempre nas entrelinhas, nos espaços entre o triângulo e a zabumba, pensando que a gente vai trabalhar com um trio tradicional de forró, sanfona, zabumba e triângulo, e vai adicionar o molho do pandeiro. A primeira coisa que a gente tem que se ligar é que o shot no pandeiro vai seguir um pouquinho do que a zabumba faz, que são três graves, sempre pensando que o primeiro grave demora um pouquinho mais, um tempo de quatro notas no pandeiro, e depois a gente vai dar dois graves usando o dedão na sequência. Assim, ó. Reparar um detalhe muito, muito importante. O primeiro desses graves, que faz grave, ti, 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 e depois vem os outros dois graves, esse primeiro tem que ser preso. Pode ser preso aqui ou preso aqui, não importa. O que importa é que a gente tenha o som de pi, ti, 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 pum, ti, pum, ti, pi, ti, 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 pum, ti, pum, ti, pi. Repara só de novo. Sacaram? Isso é muito importante. E isso é o começo para atingir outros níveis de swing, de balanço no shot. Eu queria atentar para um detalhe muito importante no shot. A gente, não vou falar roubou, a gente herdou, a gente pegou emprestado uma coisa muito usada no reggae e no jazz norte-americano, que eu estou falando do swing feel. Esse swing feel é uma ideia de dar um swing um pouco mais ternário numa levada tradicional. Então a primeira coisa que a gente vai ter que trabalhar é tentar encaixar isso que eu já ensinei para vocês, a célula dos três graves, nesse tipo de swing feel. Repara só como fica. Entenderam? Esse swing caminha muito mais dentro de um pulso ternário. Só que a gente não toca todas essas, né? A gente não faz. A gente não faz isso. A gente pega a mesma ideia que seria o som numa ideia ternária e aplica no binário que a gente já fazia. E fica desse jeito. O segredo tá aqui. Então um exercício muito legal é você... Vou ficar até de lado. É você trabalhar esse swing na mão, que no meu caso é a mão, é a direita, que segura o pandeiro. Vocês que são destros, é a mão esquerda. Então, trabalhar com essa mão parada e trabalhar este movimento, ó. Diferente de aplicar as semicolcheias de maneira reta, assim. Colocar o swing feel é dar essa intenção ternária. Feito isso, agora eu vou passar duas
cores, sabores muito legais para vocês aplicarem nos seus shots. A primeira cor, o primeiro tempero é a gente trabalhando com uma dobrinha, que vai ficar assim. Vou fazer um pouquinho do shot natural com o swing feel e depois vou aplicar essa dobrinha, essa cor que eu gosto muito. Repara só. Muito bom, né? Eu peguei essa ideia emprestado do reggae. O shot e o reggae são muito parecidos, né? O Gilberto Gil tem vários nomes aí que realmente pegam isso e transformam no que a gente chama de shot reggae. É muito parecido e tem um swing muito gostoso, né? Então não custa nada trazer, misturar as coisas. Então, para fazer isso, a primeira coisa é a gente entender a levada de condução desse tipo de cor, de tempero. E é esse daqui, ó. Ta ta da da ta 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 da da ta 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 da da ta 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 da da ta. A gente vai pensar que é, ó, ta ta da da ta, dois ta da da ta, um ta da da ta, cima ta da da ta, baixo. Toda vez que a gente vai começar com o dedão aberto. Por que que não vai ter dedão aberto nem dedão fechado? Aqui só existe um grave, que é o 1. Então é importante que ele seja marcado com bastante harmônico. A gente vai abandonar essa ideia de grave preso e grave solto, porque não tem mais graves nessa levadinha. Então a gente vai dar um grave bem bonito, solto, aberto, fazer a levada e depois no 2, no tempo 2, a gente vai dar o tapa, pá, e fazer a levada de novo e voltar para o grave de novo. Repara novamente. Você pode também colocar um grave em cima na hora que estiver voltando para o grave embaixo. Repara só. Muito legal, né? Agora, a outra cor que eu quero passar para vocês envolve esse mesmo movimento de dobrinha que a gente vai fazer. Só que a gente vai colocar em outro contexto daquela levada original com swing feel. Vou fazer aqui para vocês e vou explicar. Repara só. Repararam? Dessa vez está envolvendo prender e soltar, porque nós estamos mantendo os três graves. No 1, onde a gente faz o grave preso, a gente vai dar a corzinha, né, que é o tchacadadaka, e vai voltar invertido no 1. O 1 vai voltar a cair em cima e depois dois graves em cima, abertos. E aí a gente aplica de novo, vai cair no 1 e os dois graves embaixo. E por aí a gente vai. Repara só. Espero que vocês tenham gostado, não deixem de me marcar, não deixem de me mencionar quando vocês passarem, postarem, mostrarem para os outros. É muito importante a gente sempre dar crédito. Não é para quem cria alguma coisa, isso não significa que eu criei isso, mas isso significa que eu passei
horas, às vezes semanas e às vezes anos, pensando em como adaptar e da maneira certa para o instrumento. Isso também merece crédito, além de quem criou essa levada. Eu, por exemplo, percebi essa levadinha, essa última, numa música do Gilberto Gil do disco Fé na Festa, uma música que se chama Aprendi com um Rei. É muito legal. O Gustavo de Dalva, que foi o percussionista da música, teve essa ideia e de lá eu extraí e trouxe para o pandeiro. Espero que vocês gostem. Não deixem de acessar o meu site, tulioaraujo.com. Lá tem todas as redes para vocês me seguirem. A gente se vê na próxima videoaula.